Área Sobrenatural. Pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas espero estar gravando aqui à noite. Tá pedindo autorização pro rapaz agora, certo? Chegando aqui, como vocês podem ver, o cara é muito bacana. Mostrar pra vocês aqui durante o dia como que é hiper mega pancado o local. Pessoal trabalhando aí, tá? Cara, é muito bacana aqui. Legal pra caramba, o cara é gente boa. Deixa eu esperar ele passar aqui. É uma pessoa hiper mega bacana. Tira meu chapéu pro cara aqui mesmo. Fala, meu brother, beleza? Bom, eu posso estar fazendo a filmagem aí? Pode filmar. Da hora. Só agradece, hein? Valeu, bom trabalho pra vocês aí. É, cê é louco. É isso aí, pessoal. Você vê aí, o cara é gente boa. Tá, estão trabalhando aqui durante o dia. Eu vou estar mostrando pra vocês aqui o lugar, certo? Bacana, né? Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou primeiro passar ali nas partes ali das madeiras, certo? Onde tem os tocos aí de árvores ali. E depois eu passo aqui pra essa parte da fornalha, certo? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, é o seguinte, pra quem ainda não conhece aqui o local, já fiz algumas filmagens à noite, é a primeira vez que eu vim aqui durante o dia. Tô fazendo essa filmagem durante o dia porque eu acho bacana você estar conhecendo o local, como que é. Eu acredito ter uma visão mais ampla do tamanho do local. Cara, aqui é bem cuidado, certo? O pessoal trabalha mesmo, bacana, parabéns pra todos aqui, certo? E é o seguinte, a filmagem que eu já fiz aqui, se eu não me engano, aqui é Hell Lust, acho que é alguma coisa do tipo assim, tá?
Bom, mas assistem aí. Qualquer coisa eu deixo o link de algum dos vídeos aqui que eu já gravei, tá? Na descrição aqui do vídeo, certo? E é isso. Olha isso, pessoal. Já gravei aqui. Cara, passei tanta coisa aqui nesse local. Coisas aqui se manifestaram, certo? Eu vou estar dando uma andada aqui, certo? Para que vocês entendam a dimensão do local. Olha isso, para vocês terem uma ideia. Eu acredito que eu não vou até o final lá, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. Mas eu vou andar um pouco aqui. Cara, aqui tem umas madeiras que caíram ali, tá? Vocês têm noção do que é estar num local desse aqui assim, certo? À noite, com coisas se manifestando. Olha isso, para vocês terem uma ideia, certo? Para vocês terem uma ideia, olha aqui, ó, a altura que é a empilhagem aqui das madeiras, certo? Eu acredito que não dei nem para passar para lá, ou talvez dê para passar, mas... Ah, olha isso. Cara, você é louco. É, complicado. Pode ter acontecido sim alguma manifestação. Olha como é que isso aqui tá, pessoal. Não é legal eu ficar aqui filmando aqui, tá? Olha isso, ó, tá inclinado. E aqui também, ó, aqui também tá inclinado. Não sei se a câmera tá dando essa visão pra vocês, certo? Eu não sei se a câmera tá dando essa visão pra vocês, mas ficar aqui corre um risco disso aqui desabar ou isso aqui vir pra fechar total. Cara, olha essas madeiras. Dá uma olhada nisso, ó. Não é legal, deixa eu já sair daqui, certo? O meu sentimento é que isso aqui vem me fechar, cair tudo. E aí já era o deadline, você é louco. Bom, eu tô indo pra parte da fornalha lá, certo? Tá um sol aqui, pessoal, vocês não têm noção. Derretendo. Deixa eu vir aqui mais pela sombra encostado aqui, ó. Mas mesmo assim, até na sombra. Opa, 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 escutei algo. Algo aqui durante o dia, certo? Mas escuta um barulho ali, ok? Não, vou estar descendo pra cá agora. Tá vindo pra essa parte aqui, pessoal. Manter a câmera aqui virada pra frente, certo? Vou passar aqui, aqui, pessoal. É muito quente, tanto pelo sol, certo? Quanto pelas fornalhas, certo? Com certeza o pessoal estão trabalhando aí, ok? São várias fornalhas, onde eu já fiz filmagem aqui, já vi coisas acontecendo aqui nesse local, certo? Aqui tá lacrado, com certeza deve ter queimado a noite toda, eles vão abrir para retirar a parte do carvão, que já tá aberto. Cara, eu tô sem a lanterna aqui, certo? Eu acredito que se eu entrar aí vai ficar escuro, tá? Vou tentar mostrar algo aqui pra vocês, certo? Deixa eu ver se a câmera não tá com zoom aqui. Ok. Olha isso, pessoal. Tô dentro da fornalha, tá? Deixa eu ver aqui se a câmera consegue me pegar. Ela tá me pegando. Estou dentro da fornalha aqui. Deve ter mais ou menos, sei lá, talvez uns 2 metros. Nem isso, menos de 2 metros aqui de altura, certo? Acredito.
E olha isso. Cara, é hiper mega bacana aqui o local, certo? Pessoal, eu sei o que eu já passei aqui no lugar, no local, certo? Aqui dentro dá a impressão de ter um eco aqui dentro, tá? Vou tentar fazer algo aqui, certo? Tô ligando aqui o aparelho, ok? Mesmo durante o dia, não custa nada tentar, certo? Existe algo aqui nesse local que queira estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Que entre em comunicação comigo nesse momento aqui, neste local? Bom, pessoal, eu vou estar continuando a filmar aqui no lugar, certo? É bacana. E olha o fundo como que é bacana aqui o lugar, certo? Tem um sentimento aqui sim, aqui no local, mas eu vou estar voltando à noite aqui para tentar fazer uma filmagem aqui, ok? Tô saindo aqui agora. Olha isso. Deixa eu desligar aqui o aparelho. Tá desligando aqui o aparelho, certo? Tô escutando uns barulhos pra cá, mas é o pessoal trabalhando, tá? Agora lá em cima não foi não, certo? Opa. Sentimento que parece que eu vi algo ali, mas eu não consegui nada. Opa. Não é fácil. Bom, tá passando pro lado de cá, pessoal, que assim eu pego uma linha inteira aqui da fornalha pra vocês, certo? Olha isso. Vocês terem uma ideia. Cara, e esses garfos aqui no chão? Já vi manifestações aqui, pessoal. Coisas se arrastarem aqui. Foi impressionante. Em relação às minhas... meus contatos. Certo? Em uma invocação aqui no local. E aí, dá pra fazer churrasco ou não? Você é louco. As fornalhas aqui já estão acesas, tá? Aonde o eucalipto, ele é queimado pra depois ir pra uma parte de quebragem. Opa! E aí, posso estar filmando aqui? Pode, né? Pode, não, você, eu posso estar filmando, você tem autorização? Não, pode. Tá dando uma ripa aí? Opa. Ah, legal, colocando coisa aí, opa! Beleza, suave? Não na filmagem aqui, eu tenho autorização de gravar, viu? Só filmando aqui. Cara, você é louco! Pesado, hein, parceiro? Mas é isso aí, pessoal, deixa eu deixar os rapazes trabalhando aí, mostrar pra vocês aqui, rápido. Com certeza esse quartinho aí já tiveram manifestações. Olha isso, pessoal. Bacana, hein? Eu acredito que a parte de lá deve estar lacrada. Isso mesmo. É lacrado e as madeiras ficam aí dentro queimando para virar a parte do carvão,
Opa! Bom? Só uma pergunta. Quanto tempo essas madeiras ficam dentro do... Pra... Fica bastante tempo. Até né, subir lá em cima, varar lá. Aí depois vem descendo e vem subindo pra cá. Umas 4 horas ou mais? Isso. Ah, legal. Cara, muita fumaça aqui. Toda vez que eu venho gravar aqui, cara, tem que lavar geral aqui até o colete, porque é muita... Muita... Aliás, acho que eu nunca gravei aqui com o colete, hein? Sempre foi com meu sobretudo lá, se não me engano. Mas é isso, pessoal. Tá descendo rápido aqui, certo? É muita fumaça aqui no local. Mas é isso. É isso aí, pessoal. Mostrei pra vocês aqui, certo? Olha isso, imagine isso aqui à noite, eu gravando aqui. Já peguei até aparições aqui no local, pessoal. Mas é isso. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Nunca de chuva cair, arco-íris do céu, flores a brotar, a paz trazendo a paz. Em algum lugar você está a pensar, pensar, pensar. Sonhos leves trazem a lua a pensar, pensar, pensar. Estradas guiam para o teu olhar a pensar, pensar, pensar. Pois quando acordar, lembre-se que eu estarei sempre frente a frente com o teu olhar. Se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória os meus lábios sempre vão estar. E se a chuva parar, o meu perfume passar, em tua memória e meus